galera, aqui que está falando de Tiki para trazer para vocês, galera, mais vídeo aqui de Soccer Minis 2017, galera. E esse, galera, pedindo desde a vocês, se inscreva no canal, deixa o like, se vocês compartilhem nas redes sociais, galera, divulguem seus amigos. Galera, no último vídeo a gente jogou aí pela UEFA Champions League, foi contra o Barcelona, foi um jogo totalmente difícil. Apesar, galera, que eu pensei que ia ser muito mais difícil do que foi ali contra a equipe do Barcelona. A gente conseguiu a classificação, estamos aí na semifinal. A gente vai pegar aqui, ó, vamos pegar a equipe da Juventus aí, vai ser um jogo totalmente difícil contra ele. O primeiro jogo na nossa casa, o segundo jogo vai ser lá na casa deles. Eu preferia jogar primeiramente na casa deles para a gente fazer pelo menos um golzinho e depois a gente voltar para jogar na nossa casa, galera. Mas vamos que vamos, bora aí, bora ver se ele consegue pelo menos aqui uma vitória ali em cima da Juventus aí no próximo vídeo. Mas vai ser no próximo vídeo, a gente vai jogar nesse vídeo, ó, os dois últimos jogos aí pela Ligue 1 aí, pelo nosso campeonato aqui. Então, galera, bora dar uma olhadinha aqui, ó, vai ser contra a equipe do Angers e depois vai vir aqui, ó, contra a equipe do Olympique de Marseille, ó, que estão ali também brigando ali por cima aqui, ó, tá aqui em sexto colocado. E o Angers, cadê o Angers? O Angers, ó, tá aqui no meio da tabela, tá aqui com... cadê? Tá quantos pontos? Pontos é que a ponto está aqui com 51 pontos. A gente tá ali com 50, com 79. Então a gente tá praticamente com o título nas mãos, galera. Só a gente ganha esse. Eu acho que se a gente ganha esse jogo aqui, a gente já está com o título. Então, bora tentar ganhar para eles e depois também tentar ganhar para a equipe aqui do Olympique de Marseille, galera. Então, bora ganhar a partida. Ó. Bora ver o que a gente pode fazer na nossa equipe. Eu não mudei ainda, eu deixei o jogo do jeito que tava ali, pra gente fazer algumas mudanças ali, ó. Aí vai ter os jogos aí da rodada, que é da equipe do... que é do Nice. Cadê o Nice? Vai pegar aqui, ó. O Nice vai pegar o Paris Saint-Germain ali, então é uma... pode ser ali que o Paris ali possa ganhar o jogo e a gente já pode se garantir campeão aí do campeonato, galera. Bora botar aqui, ó. Tem um jogador descansado, Mbappé, jogou bem no último jogo aí, mas não fez gol, mas ele deu uma assistência ali pra gente, mas tá um pouco cansado. Então eu vou fazer algumas mudanças, vou botar aqui, ó, Carilho, deixa eu ver mais quem tá cansado aqui, ó. Germain, Valdívia também tá cansado. É, praticamente tá todos os nossos jogadores aqui tá cansado. Mas eu vou tirar só alguns pelas pontas aqui. Eu vou tirar aqui Valdívia, que tá mais cansado aqui. Deixa eu ver. É, Moutinho também tá cansado, mas a gente pode tirar no segundo tempo. A gente tá com desfalque sim também, ó. Estamos com desfalque aqui, ó. É, foi suspenso aqui, ó, Fabinho, no último jogo que ele jogou aí pela Ligue 1. Então a gente tá com ali, praticamente todos desfalques. Quem Bernardo Silva também, ele está ali machucado. Bora ver aqui, ó. Eu acho que eu vou deixar assim um time, só essas duas mudanças ali pelas pontas no ataque e aqui pela ponta. É, eu vou deixar assim. Também, ó, tá um pouco cansado aqui, é clique também, né? Eu vi aqui agora, tá um pouco cansado. Aqui as instruções, vou deixar assim. Próprio campo, é, 4-2, é pênalti. É, eu vou deixar assim. Bora ali pro jogo ali contra a equipe do Angers. O jogo vai ser na nossa casa aí com o nosso torcida. Bora ver se consegue essa bela vitória ali contra eles. Isso, galera, funk, vamos ali contra a equipe ali, ó, do Angers ali pelo campeonato francês. Bora, time, bora ver se não consegue aqui esse título, pode ser decidido aqui nesse jogo. Então bora ali pra cima dela. Tem um lance ali pra gente, o cruzamento na área, pode ser desfeito ali nas mãos do goleiro da equipe do Angers. Já começou muito bem ali contra a equipe deles, hein. Ó, tem mais um lance ali pra gente, Moutinho. Olha o cruzamento tocando no meio ali, Bochilha. Bochilha ali faz 1-0 ali pra gente aos 25 minutos de jogo aí do primeiro tempo. Tem mais um lance ali, ó. Olha ali, é falta no meu campo e não pode ser expulso. Nossa, deu uma travada ali, pensei que ia ser expulso ali nosso volante ali. Felipe já tá com desfalque ali no meio ali, que com o Fabinho aí também, que foi expulso. Então não quero ser expulso aqui nosso outro volante. Ó, tá cansado aqui, Germain, Moutinho. Eu acho que vou fazer a mudança aqui, deixa eu ver o que eu posso fazer. Eu vou tirar então, não sei se eu poderia botar aqui no meu campo. Vou botar aqui, Terrascaeta aqui, vou tirar então... deixa eu ver, vou tirar... ah, não sei como posso tirar aqui, não sei quem pode tirar aqui então, Moutinho. É, tirar Moutinho, botar Germain aqui por esse lado e vou deixar assim, ó. Bora ali para esse segundo tempo. Pode também tirar esse Fellaini aí, que também tá com cartão amarelo, né? Bota aqui Benassa aqui, ó, no lugar dele. Pronto, só para então não sofrer, ou deixa ele mais um pouco. Agora vou deixar mais um pouco, acho que ele não vai se meter a fazer mais uma falta aí para ser expulso. Vou deixar ali. Bora para esse segundo tempo ali contra a equipe deles. A gente tá conseguindo aí essa bela vitória ali de 1-0. Bora ver se a gente consegue se segurar. Tem mais um lance ali pra gente. Olha o toque de bola no meio. Pode sair o segundo. Gol, tá lá dentro, Carilho.
Carrillo ali faz 2-0 pra gente. Tem uma falta ali, ó. Tem uma falta ali e... Nossa, expulso. Expulso aqui nosso meio campo aqui, Germano. Então bora botar aqui, ó, pra cá esse Terrascaeta. E bora botar aqui na defesa. Vou botar aqui na defesa aqui, ó, Henrique. No lugar aqui de clique. É, bora ali parecer bastante. Ainda tem mais uma substituição. A gente pode botar aqui Benassi, mas Fela ainda tá jogando bem, galera. Fela ainda indo muito bem na partida, então acho que eu não vou tirar ele. Bora deixar mais um pouco, ó, tá faltando muito tempo ali para acabar o jogo. Ainda com a menos em campo, estamos conseguindo 2-0, então bora ver como é que vai se comportar aí nossos jogadores aí em campo. É um jogo totalmente equilibrou ali um pouco, galera. Equilibrou o jogo ali, mas bora fazer uma mudança aqui, ó. Vou tirar a Fellaini que está cansado, então bora botar aqui Benassi aqui. E eu acho que é só essa mudança. É, a gente só tem mesmo esse jogador para mudar, porque a gente já fez a nossa triste mudança. Só tem o lance ali para a gente. Olha o cruzamento, pode sair mais um. Tá lá dentro do Arrascaeta. Entra ali e faz o dele. 3-0 ali contra a equipe do Ogiri. A gente ainda com um a menos em campo, hein, galera. A gente consegue essa bela vitória ali contra a equipe deles. Então bora ver que vai acabar o jogo. Tem mais um lance ali para eles agora. Olha o toque de bola, nossa, aceitou, nosso goleiro, foi a frangada ali, foi uma franganhada ali, hein, galera, eu vi ali que a bola tá nas mãos deles ali, ele aceitou o chute, mas beleza, a gente conseguiu a vitória, 3-1 contra a equipe do Ogiris, melhor em campo aí, ó, foi Bochilha, entrou bem a Bochilha ali da nossa equipe, eu pensei que ele ia jogar mal, mas jogou bem até demais ali, no lugar de Valdívia, aqui, ó, a gente ficou ali com 53% de posse de bola contra 47 deles, a gente deu o total todo ali, foi 11 chutes contra 4, chutes a gente só acertou 6 contra 3 deles. Escanteio a gente teve 5 contra 4. Fomos muito bem na partida, galera. Fomos muito bem na partida aqui, ó. Só foi mal aqui porque aqui nosso meio campo aqui, Germain, foi expulso aí no jogo. Então bora aqui pular, bora pegar agora, bora ver se o Nice ganhou o jogo deles contra a equipe. Ó, perdeu aqui para a equipe do Paris Saint-Germain. Então bora ver se a gente já é campeão, se tem chance ali do segundo colocado alcançar a gente. Ah, provavelmente não. Mas quem assume ali, nossa, é a equipe do Paris. Então se a gente perder para a equipe aqui do Olympique de Marseille, eles ganhar o jogo, eles vão empatar com a gente. Eles vão ficar ali também com 82 pontos no campeonato. Então a gente não pode perder. A gente, um empate aqui é o máximo aqui para a gente garantir o título. Então bora ali para contra a equipe do Olympique de Marseille, bora torcer pelo menos um empate, um pontinho, jogando ali na casa dele, jogo fora de casa ali contra eles. Então bora pra partida. A gente parece que Fabinho já está de volta aí, já fez sua suspensão. E aqui, galera, uma jornalista aqui me abordou e me perguntou, ó, com um grande jogo contra seus rivais se aproximando, há um rumor de que você planeja deixar Carrillo de fora. E claro que não, né, galera, nossa, é o nosso artilheiro do campeonato, eu sei, quem vem jogando aí os últimos jogos aí, jogando mal, não vem fazendo gols, mas no último jogo ele fez gols ali, fez um gol ali contra a equipe do Angers. Então claro que sim, eu vou responder, não sei de onde veio essa história. Carrillo é um jogador importante para nosso time. E é mesmo, galera. É isso aí, então bora responder vocês, a repórter ali que perguntou a gente. E aqui, galera, Carrillo aqui, ó, agradeceu aqui o nosso elogio a ele ali, que era um jogador muito importante aí para a nossa equipe, que eu ali agradeceu por a gente elogiar ele aí. Então é isso aí, bora aqui logo para a partida aqui contra a equipe ali do Olympique de Marseille. Agora ele tem que mostrar serviço aí contra a equipe deles. Ó, aqui, ó, tá, estamos com desfoque aqui no meio de campo, bora botar aqui, ó, Valdívia de volta aqui para nosso time. Bochilha jogou muito bem, galera, então eu vou deixar ele mesmo nessa mesma full posição aí. Deixa eu ver aqui, ó, bora levar como opção esse Lopes. É, bora levar esse Lopes aqui como opção, joga com meio campo também. E é, a gente não tem muito o que fazer. Cadê Fabinho? Será que o Fabinho já voltou da suspensão? Deixa eu dar uma olhada aqui, ó, jogadores ocultos. E é, não, a gente tá com 3 desfalques aí na equipe. Então bora deixar assim, vou deixar esse time. Deixa eu ver, joga em que posição, joga aqui na frente esse Lopes aqui. Tem um Vera de quanto? Tem um Vera de 87, tá ali com a moral muito baixa. Bora ver se ele pode estrear aí na nossa equipe. Então vou deixar assim, a gente tá com cansado aqui, Fellaini, tá cansado também Dourado, mas eu acho que dá pra gente jogar. Tá cansado também Clique, a gente pode botar no segundo tempo aqui Henrique. Eu vou deixar assim o time. Bora ali contra a equipe do Olympique de Marseille, vai ser um jogo difícil, né? Fora de casa ali contra eles. Então bora ver se consegue pelo menos ali um empate ali contra eles, cara, jogando na casa deles. Bora dar uma olhada aqui, eles vão jogar na mesma formação que a gente. Isso, galera, funk, vamos ali contra a equipe ali
Tu, Olympique de Marseille, bora ver se consegue pelo menos empate. Eu quero só empate aqui, nossa. E já começamos mal. Carilho retribuiu, valendo, hein? Ele disse que ia retribuir pra gente, ó, aí está. Foi expulso ali nosso atacante, então bora fazer uma mudança. O Fellaini tá cansado. A gente não tem muito o que fazer, não. Então a gente vai ter que tirar aqui Bochilha. Vou tirar Bochilha porque a gente conhece mais aqui o futebol aqui de Valdívia. Tem dois jogos seguidos aí, que jogando muito. Então bora tirar Bochilha. Bora voltar aqui no atacante, bora aqui em Mbappé. Eu acho que agora é difícil a gente conseguir um empate aqui contra eles. Mas bora tentar, galera. Bora tentar pelo menos um empate aí. Bora aparecer bastante do jogo. Para o nosso 100 minutos de jogo, a gente já tá com a menos em campo. Entra ali nossa substituição ali, que é nosso atacante Mbappé. Tem um lance ali para eles, ali no contra-ataque, é falta ali na entrada da área e não pode ser expulso. Nossa, se expulsasse aí, dois jogadores a menos, ia ser difícil. Ó, nós estamos jogando muito melhor que a gente ali, ó. Tem um lance ali para eles, olha o cruzamento, o Subasic faz uma ótima defesa ali. Ele nos garanta ali, por enquanto, ali nosso 0x0 ali com 3, galera. Bora fazer uma mudança, vou tirar aqui na defesa, galera. Vou tirar aqui, ó. Nossa, tá muito cansado aqui. Fellaini, bora tirar na defesa, bora botar aqui. Ali, deixa eu ver. Ele que tá pra jogar. Então bora tirar aqui, ó. Fellaini, bora botar aqui Benassa. Eu acho que é só essa mudança. Eu pensei que nosso zagueiro clique ia estar mais cansado, mas não tá muito cansado. Então vou deixar ele ali. Bora aí para esse segundo tempo. 0x0 ali contra a equipe do Olympique de Marseille por enquanto. Ó, tem um lance ali pra eles. Olha o toque de bola no meio, chutando nas mãos ali do nosso goleiro ali, Subasic. Vamos, time, bora acordar, porque só tá dando eles ali. Tem mais um lance, é falta ali, meio de mata a jogada ali, que poderia sair um cruzamento ali, que poderia sair um gol. Nossa, mais um amarelo ali para o nosso lateral. É, galera, bora aqui fazer uma mudança. O jogo tá equilibrado, tá muito equilibrado. Bora tirar aqui, ó. Clique, bora botar aqui Henrique aqui no time. É, nossas três mudanças, não, a gente tem uma substituição ainda, mas a gente não tem muito o que fazer, a gente não tem muita opção aqui no banco. Então vou deixar assim, bora aparecer restante do jogo, nossos dois laterais tá amarelado, mas a gente não pode fazer. É o último jogo do campeonato aí, a gente só tá precisando do empate, time, bora se segurar aí, ó, reta final do jogo, vai acabar ali, e aí, conseguimos ali o título, a gente consegue um empate, o que a gente queria ali, contra a equipe ali do Olympique de Marseille. Nossa, sem título, sem ser emocionante, não é título. Então a gente consegue aí o título, um jogo totalmente equilibrado, a gente ficou ali com 50%, contra 50%, ele deu 10 chutes totais ali, contra 4 da gente, 5 chutes contra 2, é, ele foi melhor em campo, mas também estava com a mais em campo, ela estava bem com a mais em campo, e a gente não conseguiu, mas foi machucado aqui também, cara, ele se machucou, hein, lesionado ali, e isso eu não sabia, também, achei, como assim, ele foi machucado, e porque a gente botou um jogador como substituição, para tirar um jogador da gente, não entendi, foi nada ali, mas beleza, não conseguiu o que a gente queria, a gente conseguiu ali empate. Ficamos ali no 0x0, a gente é campeão aí do campeonato francês, a gente está com o título, e deixa eu tirar aqui, ó, a gente está ali com 83 pontos e não jogou ainda aqui a equipe do Paris, então a gente praticamente já está comemorando o título já, a equipe ali do Paris Saint-Germain só vai fazer o jogo deles ali, para cumprir tabela. Então no próximo vídeo aí tem jogo aqui, ó, contra a equipe da Juventus, então galera, vou pular aqui, ó, pra gente ver se vocês vão perder ou ganhar o jogo deles. Bora ver aqui, ó, última rodada aí do campeonato e o Paris 2x0 ali na equipe dos Estados Unidos ali, conseguiu uma ótima vitória ali contra eles. Bora, vou dar uma voltinha aqui, ó, a gente é campeão aí com um pontinho, galera, só um pontinho ali na frente da equipe do Paris Saint-Germain. O próximo vídeo aí pode ser o último vídeo que vai ser aí contra a equipe da Juventus, mas se a gente conseguir passar para a final, vai ter mais um. Então bora torcer para a gente passar aí para a próxima fase, tá? Da UEFA Champions League. Então, galera, se eu também não sei se eu vou fazer, eu acho que não vou fazer essa série, galera. Vou esperar atualizar aí o Brasfoot 2018, então depois a gente pode voltar aí com o Brasfoot 2018 e fazendo outra nova série. Então, por enquanto, eu não vou fazer nenhuma série agora mais de Soccer Manager. Eu vou ficar trazendo aí vídeo de OSM e de Brasfoot. Vou trazer desses dois jogos aí e depois esperar quando sair o lançamento aí do Soccer Manager, a gente pode voltar e voltar com tudo aí com uma série. Eu não sei se eu acho que vou começar no Brasileirão pra gente também ver lá as atualizações. Nossa, quase que não sai aqui. Mas beleza, então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Pedindo deixa você se inscrever no canal, deixe seu like, compartilhe nas redes sociais, divulgue com seus amigos. E até o próximo vídeo.
Fui!